que o patrão fazendo força aqui, né, gente? E a minha gente vai mesmo. Ai, meu Deus. A situação de patinha de cachorro. Tem 4 aqui, ó. 4 porque é 4 patinhas de cachorro. Olha que lindo. Deixa eu daqui. Gente, como meu cachorro é filhote, eu comprei uma meia filhote, parece. Olha que a patinha dele. Que tamanho da patinha do cachorro. Ai, meu Deus. Oi, gente, já abri aqui, abri, muito fofa. Olha que fofa, gente. Olha que fofo. Gente, eu vou guardar agora. Agora, gente, eu vou mostrar os potinhos do cachorro. O potinho do cachorro, né, gente? Gente, só tem um aqui. Gente, eu comprei esse potinho pro cachorro não tirar do lugar, porque ele é bem pesadinho, é de ferro. Gente, eu não vou abrir a raça, nem o biscoito, mas eu vou mostrar a raça dele. Gente, eu vou mostrar a raça dele pra vocês. Oi, gente, essa é a raça dele. É de filhotinho branco, parece um lobinho, mas é um cachorrinho. Filhote, gente. Filhote pra cachorro, filhote mesmo. Olha, gente, fofinho. Gente, como meu filhote, ele também vai ganhar um bicho aqui, mas nem sempre. Pra cuidar de cachorro, ele só pode dar cachorro quando ele faz as coisas certas e obedecer. E quando faz o cocô e xixi no lugar certo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.